Chega junto que eu vou lançar a braba. Exame comprova. É grave a lesão no joelho do lateral Guillermo Varela. Saiba por quanto tempo o uruguaio ficará afastado no Flamengo. Negociado no início do ano, volante João Gomes entra na mira de bilionários britânicos. E rubro-negro pode lucrar ainda mais com uma nova transferência. Sampaoli fará testes no mês que antecede a final da Copa do Brasil durante o Brasileirão. E Agustin Rossi pode ganhar oportunidade. E nos confrontos de mata-mata decidindo o título, o Flamengo leva vantagem sobre o São Paulo. Te prepara, hein? A partir de agora, ó, é tudo nosso. Já chega largando o like, compartilha o vídeo com a galera e vamos lá com a informação. Assista ao vídeo até o final. Flamengo e São Paulo que fazem a final da Copa do Brasil, uma final inédita na história da competição, desde que ela começou a ser disputada em 1989. Aliás, o São Paulo disputa pela segunda vez apenas a final de 35 edições da competição. Flamengo é o nono título que o Flamengo vai disputar, inclusive igualando o Grêmio nesta situação. Nos últimos oito, né, nos oito anteriores, Flamengo conquistou quatro e bateu na trave em outros quatro, em busca do pentacampeonato da competição. Nunca é demais lembrar, o Flamengo é o atual campeão e, portanto, defende o título. Aliás, Flamengo e São Paulo já decidiram títulos no mata-mata em oportunidades anteriores. Na primeira delas, na Supercopa da Libertadores da América, em 1993, inclusive, eu fui ao Maracanã para acompanhar a partida, né, em um dos jogos da final. O Flamengo empatou dentro e fora de casa por 2-2. E nos pênaltis, o São Paulo levou por 5-4. Marcelinho Carioca, antes de se transferir para o Corinthians, acabou perdendo o pênalti decisivo. E com relação a esta situação, São Paulo campeão nessa primeira decisão de mata-mata. No entanto, o Flamengo devolveu, né, essa questão na Copa Ouro Sul-Americana. O Flamengo que tem 5 títulos sul-americanos, 3 Libertadores, uma Mercosul e uma Copa Ouro, que tem também um peso muito grande para a Conmebol. Aconteceu em 1996, o Flamengo derrotou o São Paulo naquela oportunidade e ficou com o título da competição. E no mesmo ano, Flamengo perdeu a Copa dos Campeões Mundiais, que era um quadrangular que à época reunia Flamengo, São Paulo, Grêmio e Santos, os únicos clubes brasileiros à época que haviam conquistado o Mundial Interclubes. No ano seguinte, Flamengo conquistou em cima do São Paulo também a Copa dos Campeões Mundiais, aí empatando a série em 2-2. E em 2001, a última vez em que Flamengo e São Paulo decidiram diretamente um título de mata-mata, foi na Copa dos Campeões Regionais, que dava vaga para Libertadores da América. Na ocasião, as finais foram disputadas no estádio Rei Pelé. Eu ainda não havia concluído a faculdade, né? Fui apenas como torcedor e vi direto de Maceió a história passar diante dos meus olhos. Primeira partida, Mengão goleou o São Paulo por 5-3 e no segundo jogo o São Paulo venceu por 3-2. Aliás, um golaço de Dejan Petkovic, muito parecido inclusive com o mítico gol que entrou para a história do Flamengo no tetra tricampeonato estadual do mesmo ano diante do Vasco. Muitos antes disseram que Petkovic nunca mais faria um gol igual aquele. E ele fez muito parecido contra o São Paulo naquela oportunidade. E o Flamengo, campeão, disputou a Libertadores do ano seguinte. Ou seja, no mata-mata, em 5 decisões, Flamengo levou a melhor 3-2. O São Paulo vai tentar empatar, o Flamengo vai tentar ampliar a série. E você, lembra de algum desses confrontos? Estava em algum desses confrontos? Né? Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, o 6 de 6 é parceiro aqui no canal, investe, colabora com o nosso conteúdo e também é um site de palpites no qual você não paga nada para participar, é inteiramente grátis e você pode ganhar prêmios incríveis. É muito fácil, vá ao comentário fixado, clique no link da promoção, se inscreva. O cadastro é rápido, fácil e completamente seguro. Uma vez você tendo feito a inscrição, você pode colocar o seu palpite em cada um dos 6 jogos que são selecionados por rodada. Aliás, a atual tá rufando, hein? Tá lá em aberto. E se você cravar os 6 placares, você pode ganhar até 250 mil. Se ninguém acertar os 6 jogos, quem fizer mais pontos na rodada pode levar
10 mil no bolso. Não vai perder essa, né? Então vá ao comentário fixado, clique no link da promoção e se inscreva. E participe, portanto, do 6 de 6. Dá essa moral esperta para o 6 de 6, que é parceiro aqui do canal, você que gosta do nosso conteúdo. E agora, falando sobre a situação que envolve o Agostinho Rossi, muita gente tem perguntado, vem cá, ele não vai estrear desde 1º de julho, né, passado? Ele tem contrato em vigor com o Flamengo e vai ficar ali na água de salsicha, só compondo o banco de reservas? Então, a informação é de que agora, com a classificação obtida para a final da Copa do Brasil, que acontece somente daqui a um mês, no dia 17 de setembro, a primeira partida, que ainda não está definida se vai acontecer no Morumbi ou no Maracanã, a CBF irá definir uma data para que aconteça o sorteio na sede da entidade, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro, e estaremos lá, hein, para trazer a você todos os detalhes deste importante sorteio. Afinal de contas, né, Flamengo podendo decidir em casa. Você acha melhor o quê? Decidir em casa ou fora, né? Porque em casa, às vezes, primeira partida, você já faz o resultado e aí coloca pressão para cima do adversário. Mas quero saber também a sua opinião. Mas, durante esse intervalo, o Flamengo vai atuar pelo Campeonato Brasileiro. Se não me engano, haverá 4 partidas, né? E nessas 4 partidas, o técnico Jorge Sampaoli irá promover alguns testes, inclusive dando oportunidades a jogadores com baixa ou nenhuma minutagem até agora. Assim, existe a possibilidade de que, por exemplo, o Rodrigo Caio possa atuar nesses jogos. E outro jogador que gera muita expectativa é o Agostinho Rossi. Muitos torcedores do Flamengo querem ver o atleta em ação, principalmente por conta das más atuações do Matheus Cunha em jogos anteriores à partida de ontem diante do Grêmio. Ontem não, no Maracanã, ele fechou o gol, não passou nem sinal de Wi-Fi na meta rubro-negra, né? Inclusive foi um dos melhores em campo. Mas muitos atribuem a ele, por exemplo, a eliminação na Copa Libertadores da América. E com isso gostariam que fosse dada também oportunidade para o Agostinho Rossi, porque em caso, por exemplo, de uma queda de produção do Matheus Cunha, o Rossi estaria mais em condições, com ritmo, para poder ser utilizado, se essa for a oportunidade ou o interesse, né, da comissão técnica. Então, Agostinho Rossi, goleiro de 27 anos, deve sim estrear pelo Flamengo nos próximos jogos. A saber, Flamengo tem como próximos compromissos no Rio de Janeiro, Flamengo do Maracanã, no próximo sábado da semana que vem, vai encarar o Internacional. E no dia 2, né, um sábado, às 9 da noite, vai até o Engenhão para encarar o Botafogo no clássico da rivalidade, né? Então, vamos aguardar aí o desenrolar dos acontecimentos. Afinal de contas, Flamengo, portanto, buscando aí dar mais coesão à sua equipe. Lembrando que o próximo compromisso do Flamengo é neste domingo, diante do Coritiba no Couto Pereira. Estaremos lá, hein? É, inclusive, logo mais, já tô seguindo para a capital paranaense. E você, acha que o Agostinho Rossi merece ter uma oportunidade? Ou você manteria o Matheus Cunha até para que o goleiro não perca ritmo para a final da competição? Deixe abaixo o seu comentário. E antes de a gente partir para o próximo assunto, você que sempre sonhou morar pertinho do mar, então este sonho está cada vez mais próximo do que você imagina, a exatos 400 metros da praia. É o Orla Recreio, lançamento da Cury e com condições exclusivas para a torcida do Mengão. Conheça o Corretor da Nação. Você concorre a camisas, ingressos e no ato da assinatura não tem sorteio. Você ganha, na hora, um jantar com direito a acompanhante para comemorar este golaço de placa. Vai ter até antes pulando o muro, hein, para ganhar essas condições. E as unidades são limitadas, então não perca tempo. Entre agora em contato com o Corretor da Nação através do zap no DDD 21 972 996633. E é só dizer que foi o Mauro Santana que te indicou para garantir essas condições imperdíveis. E aproveite para agendar uma visita sem compromisso para conhecer o apartamento decorado. E João Gomes, que já rendeu ao Flamengo 103 milhões de reais com a transferência que aconteceu para o Wolverhampton da Inglaterra no início do ano, no finalzinho de janeiro, o atleta que teve uma boa projeção já em sua primeira temporada no futebol inglês contra o Manchester United, por exemplo, ele acabou se destacando pelas roubadas de bola. Inclusive o próprio Wolverhampton colocou nas redes sociais, né, as situações que aconteceram da partida com o Wolves e também os Diabos Vermelhos. E lógico que isso gera também todo o interesse, né,
por conta de grandes clubes dentro da Inglaterra. Aliás, dois clubes bilionários, o Liverpool, né, que inclusive o próprio João Gomes chegou a manifestar publicamente que era o grande sonho dele vestir a camisa dos Reds, né, além do Newcastle United, que é o novo bilionário do futebol europeu. Ambos têm monitorado a situação do jogador. Embora ainda não queira vender, o Wolverhampton acredita que o atleta ainda pode amadurecer nesta próxima temporada. Ele que saiu mais vezes do banco de reservas da temporada passada, no entanto, teve algumas partidas como titular, e isso pode acontecer com maior frequência nessa temporada 2023. 2024 não descarta, no entanto, a possibilidade de negociar. Inclusive, teria definido um valor, segundo a imprensa britânica. 40 milhões de euros para quem quiser contar com ele. Mais que o dobro do que pagou ao Flamengo. O que daria hoje 216 milhões de reais. Vale ressaltar que o Flamengo, na negociação, amarrou 10% de transferência futura. Ou seja, na próxima transferência, o Flamengo terá direito a 10% de toda a quantia. Ou seja, o Flamengo receberia, caso ocorra realmente a transferência, 21 milhões e 600 mil reais. Além disso, o Flamengo também recebe como clube formador do atleta, pelo mecanismo de solidariedade. O João Gomes, que deixou o Flamengo aos 21 anos. Ou seja, pelo período que ele permaneceu na base, o Flamengo teria algo em torno de 4% de repasse para si, portanto, do jogador. Ou seja, cerca de 8 milhões e 600 mil reais. Né? E por isso, juntando as duas coisas, né, 21 milhões e 600 com 8 milhões e 600, nós teríamos aí mais de 30 milhões de reais, né? Seria o valor que o Flamengo receberia, além dos 103 milhões que o Flamengo já recebeu pela transferência em janeiro. E você, o que acha? O João Gomes deveria ter sido vendido pelo Flamengo? Está sendo de bom tamanho o retorno financeiro? Ou você acredita que o melhor teria sido ele permanecer no clube? Deixe abaixo aqui a sua opinião. E agora falando, lamentavelmente, sobre a notícia que foi divulgada no início da tarde pelo Flamengo sobre Guillermo Varela, jogador que se meteu, segundo o Flamengo, em um entrevero com o Gerson, inclusive tendo tentado agredir o jogador, e acabou sendo ele agredido com socos que causaram fratura no nariz, além de um inchaço no olho direito, né? O atleta que mesmo assim foi a campo, usou até máscara no aquecimento, mas no jogo em si entrou sem máscara, mostrando até o estrago, né, que o Gerson fez no rosto dele, mas acabou sendo substituído reclamando de dores fortes no joelho direito. Mateuzinho entrou em seu lugar ainda na etapa inicial. O Flamengo, que no intervalo já havia divulgado que na avaliação do médico do clube, doutor Márcio Tanuri, Varela havia sofrido entorse no joelho direito. E hoje ele foi submetido a exames de imagem complementares, que constataram que houve uma lesão ligamentar no ligamento colateral medial, além de também uma lesão em uma das cartilagens do joelho. Com relação a isso, o jogador foi descartada a possibilidade de cirurgia, necessidade de cirurgia. Ele fará um tratamento tido como convencional, ou seja, apenas com fisioterapia. Lembrando que ele já passou por cirurgia esse ano. Ele que teve que fazer uma cirurgia no quadril direito, né? Aí ficou cerca de um mês afastado. Então, ele deve permanecer agora esse mesmo período. Um mês também de molho para a sua recuperação. O departamento médico do Flamengo vai tentar recuperá-lo a tempo de que ele possa ficar à disposição para a final da Copa do Brasil. A primeira partida deve ser acontecer no domingo, dia 17, né, do mês que vem. Mas, vamos dizer assim, seria uma previsão otimista. O mais correto é que o atleta realmente volte no mês de outubro. Mas, e você? O que acha dessa situação do Varela? Varela tem que se benzer, hein? Meu Deus do céu, não sei qual é a fé que ele professa, mas ele tem que se agarrar mais ao espiritual. Deixe abaixo o seu comentário. Se você quiser saber mais sobre o canal ou propor parcerias, mande um zap para o número que está aqui na descrição do vídeo. Não saia sem antes deixar o seu like. Gostou do vídeo? Então compartilhe com a galera, mas não vá embora. Tá vendo uma dessas janelas que apareceram? Clique em uma delas e continue acompanhando o nosso canal, combinado? Despertando paixões, movendo multidões, este é o Mengão!